Esses erros individuais tem um momento que vai ter que ter fim. A gente não pode iniciar o jogo e dar de presente para o adversário um gol. Mais uma vez, o Brasil voltou a presentear a equipe do 14 de julho. Lá em Santana do Livramento, o jogo estava 2-2 quando o Thiago Salete furou em dola e proporcionou o gol da virada do 14. Mas, ainda no primeiro minuto de jogo, o Brasil voltou a apresentar falhas no sistema defensivo. Dessa vez, foi William Nicolete quem presenteou o time da fronteira. Hilton, 1-0 para o 14. Com a falha e o gol, o Brasil perdeu a confiança e a tranquilidade dentro de campo. As coisas pioraram ainda mais quando o lateral William Ribeiro precisou ser substituído aos 12 minutos de jogo. Enquanto isso, o 14 continuava levando perigo à meta Chavante. Chavante criava oportunidade com os meias e os atacantes. Nesse lance, por muito pouco, não marcou com o Alex Goiano e depois com o Javier, que tentaram fazer por cobertura. O lance mais duvidoso do jogo. Javier lança William Kozlovski, que invade a área. Início do Cai segundo e pede tempo. pênalti. Mas o árbitro Paulo Jacim Gutierrez manda o jogo seguir. Bem na partida e com personalidade, Javier arriscou esse chute de fora da área. E se o jovem não teve sorte para converter, Follete não perdoou. De fora da área, ele mandou essa bomba. Sem chances para o goleiro Júlio César. 2-0 para o 14 de julho. A resposta do Brasil veio com a cobrança de falta de Alex Goiano. A bola bateu na trave. Na confusão em cima da linha, Thiago Salete colocou para dentro e descontou para o Brasil. Era o 2-1 do Chavante. Aí o 14 perdeu a cabeça. Nesse lance, Chip levou o segundo amarelo e foi expulso. Com um jogador a mais, o Brasil voltou a marcar na bola parada. Berg, que entrou no segundo tempo, sofreu falta. Na cobrança, Johnny bateu forte, o goleiro deu rebote e o William Kozlovski colocou para dentro. E por pouco a virada não veio com o Javier. Depois da falha da zaga, ele chutou para fora. Com o Brasil pressionando, o 14 explorava os contra-ataques. Nesse lance, Hilton levou a melhor em cima de Thiago Salete, que preferiu fazer a falta para evitar o gol. Aí o zagueiro recebeu o vermelho e foi expulso. Na cobrança, por pouco, o time da fronteira não marca com Léo Cortes e Léo Paulista. Em cima, o Brasil teve a oportunidade de virar com William Kozlovski, Alex Goiano e, de novo, o William Kozlovski. Fim de papo no Bento Freitas. Brasil 2, 14 de julho, também 2. Na coletiva, o técnico Luizinho comentou a respeito do possível desentendimento entre o departamento médico e o departamento de futebol do clube. O que eu quero é que todo mundo trabalhe um pouco mais. Todo mundo, indiferente de departamento médico, comissão técnica. Não sei se tem algum tipo de vaidade, também se eu descobrir, eu não vou deixar ninguém atrapalhar.